Boa tarde, irmãos e irmãs. Assalamu alaikum. Que a paz de Allah esteja convosco. Eu respeito a você, telespectador, telespectadora que está vendo esse vídeo. Meu respeito a toda a comunidade negra do Brasil. E eu inicio nesse momento esse vídeo falando o seguinte. Esse ano nós temos eleições, né? Tem vários candidatos associados à comunidade negra no Brasil, que todos estão se propondo a contribuir com a nossa comunidade, a representar a nossa comunidade. Mas o que eu observei, eu acho que eu tenho direito de falar, até pela idade que eu tenho, e por tudo que eu passei na minha vida, e ainda passo, eu tenho direito de falar. Apesar que hoje eu estou mais forte espiritualmente, né, mais amadurecido, mas para concluir, eu tenho direito de falar. Eu sei que não existe democracia no Brasil, a democracia vai somente até a página 3, mas estou no meu direito de falar. O que vocês ganharam se unindo as pessoas que vocês se uniram até hoje? Nos seus estados, nos seus municípios, em Brasília. Eu vou ser bem educado, vou me conter bastante nas palavras. O que a nossa comunidade ganhou nesses anos todos, que a nossa participação, alhamdulillah, e graças a Deus, tem sido mais sólida, tem sido mais precisa? O que nós ganhamos? Seria hora da gente se unir às pessoas certas, porque são umas promessas, sabe? Sempre umas situações que eu não acho que tenha mudado alguma coisa. Vocês acham que mudaram? Vou dar uma sugestão aqui. A gente sempre deve procurar buscar aprender com alguém, aprender com algumas pessoas. Por que não aprender com Louis Farrakhan? Aprender com o Louis Farrakhan, né? Por que não buscar um contato com o Louis Farrakhan? Ele tem Facebook, ele participa de vários sites, tem um site do Nation of Islam, do Nação do Islã. Por que não entrar em contato com ele, não chamar ele para, de repente, dar as diretrizes do jogo? Hein? Será que não era uma boa ideia? Eu acho que eu tenho o direito de me expressar, não? As pessoas têm direito de falar, as pessoas têm direito de dizer. É o que diz a democracia, não? Apesar que ela vai somente até a página 3, não? Somente até a página 3. Vocês acham que é da forma que vocês estão fazendo, que vai funcionar, porque toda eleição é a mesma coisa, não? Ah, isso, aquilo, outro, vem pedir voto para a gente, final das contas, não ganhamos nada, não? Os problemas continuam, a covardia continua, a indecência continua, e quer culpar esse ou aquele outro político? Não, político não tem nada a ver com isso, não. Isso é um problema nosso. É um problema que nós vamos ter que resolver, não é compartilhando com outras pessoas que não têm nada a ver com o nosso caso, sabe? Que não tem nada a ver com a gente, sabe? Bom, eu já falei do projeto que eu tenho, eu não vou me falar novamente. Eu, por enquanto, estou postando meus vídeos no meu canal pessoal. Daqui a pouco eu vou trabalhar melhor um material na internet. Estou montando uma câmera de vídeo, que eu vou fazer uns vídeos mais interessantes, mais de acordo, e vou postar no canal do Kingston Leblon. E vou estar expressando o que eu penso, o que eu acho, passando minhas opiniões, sabe? Porque eu acho que a coisa vai muito além do que o pessoal está falando. Mas vamos devagar.
você quer saber mais, quer compartilhar mais, quer vir para o debate, quer... no seu direito, pode me adicionar lá no Miui. Eu gosto muito do Miui. Eu não gosto do Facebook. Eu entendo que o Instagram é uma plataforma a mais assim, para você divulgar um trabalho, algo que você faça interessante. Não entendo que seja algo assim para você trazer um debate, trazer uma ideia, trazer um projeto. Mas eu acho que o líder no momento, o cara para ajudar a gente é o Luiz Farrakhan. Não tem essa de Estados Unidos, tem a ver negro, tem a ver Black Power, tem a ver a comunidade negra. Tem que haver a coisa certa que nós temos que fazer. Não bota a culpa em coisas que não correspondem. Isso é um problema nosso, que nós que temos que resolver. Entre nós, entende? Não é segmentos que não condizem, que vão colaborar com alguma coisa, entende? Sabe? Então, a situação é essa. Isso é o que eu penso. Agora, dividir o bolo com quem não tem que dividir, ou se associar com quem não tem que se associar, isso não funciona, sabe? Não funciona mesmo. Bom, esse vídeo está ficando um pouco longo, eu vou parando por aqui. Assalamu alaikum, Black Power, All Power for the People, que Allah subhanahu wa ta'ala abençoe a semana dos irmãos e irmãs, que guarde os irmãos e as irmãs na paz, que os irmãos e irmãs prosperem bastante, alcancem as metas e objetivos. Entende? Assalamu alaikum. Que Allah guarde a todos nós. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala é o mais grande. Não tenha medo do nosso inimigo histórico. Allah subhanahu wa ta'ala é o mais grande. Allahu Akbar.